E aí, minha galera linda, beleza? Pra quem não me conhece, eu sou Nezinho Andrade, esse é mais um vídeo rolando aqui no nosso canal. Eu estou aqui na Praça Nossa Senhora da Vitória, esperando aqui o busão pra ir lá no sítio, né? Vou lá pegar uma encomenda. Estou aqui, já parado aqui na estação, aguardando, tá? Só de olho, porque senão ele passa voado aqui, joga só poeira. Quando eu perceber, piscar o olho aqui, se ele passar, só fica só a poeira pra trás. Aí tô aqui de olho aqui, já esperando, tá? Com o pessoal do outro lado do ponto ali, eu tô sentadinho aqui de boa, aguardando, e vamos lá, hoje lá na zona rural de novo, hein? Fazer um vlogzinho pra vocês aí, falou? Vamos que vamos! Olha as buchas aqui, Selma. Tá linda, você viu? É. Olha uma grandona ali embaixo. Ah, é aqui, ó. As buchas. Linda, linda. Vai tomar banho. Parece aquela abobrinha, né? É, olha uma bonita aqui, ó. Olha essa, Léo. Olha essa, Léo. É, essa aí tá enorme. Olha que linda, ó. Ah, esse é você tomar banho. Se legal, que casco. Tem uma dessa. Saudade, uma dor que não passa, uma doença que não sara, não consigo te esquecer. Saudade, feito um barco à deriva, um corte que não cicatriza, sozinho e alto mar. Se a saudade não vai embora, pense em você a toda hora. Deus te levou pra longe de mim. E vejo em meus sonhos, em oração, você sempre está no meu coração, pra sempre em mim. Se a saudade não vai embora, penso em você a toda hora. Deus te levou pra longe de mim. E vejo em meus sonhos, em oração, você sempre está no meu coração, pra sempre em mim. Doença que não sara, não consigo te esquecer. Saudade, feito um barco à deriva, um corte que não cicatriza, tô sozinho em alto mar. Se a saudade não vai embora, pense em você a toda hora. Deus te levou pra longe de mim. E vejo em meus sonhos, em oração, você sempre está no meu coração, pra sempre em mim. Se a saudade não vai embora, pense em você a toda hora. Deus te levou pra longe de mim.
Vejo meus sonhos em oração. Você sempre está no meu coração, pra sempre em mim. Chegou a alegria quando chega em casa, né, Júlio? Que você chega e tem alegria danada, tipo, que aqui agarrando atrás, ó. Olha o Tiquinha, olha o Tiquinha. Ei, Tiquinha. Tá agarrando o papai, olha o Tiquinha. Ei, Tchuca. Chegou, Tchuca. Chegou, Tchucona. Ei, Júlio. Ei, Júlio. Tá cheirando o pé de papai, tá cheirando o pé de papai. Eita, descarado. Eita, descarado. Né, Júlio? Vou abrir a porta aqui, o Júlio já vai entrar com tudo, né, Júlio? Eita! Partiu, não foi, Júnior? Tá alegre, né, Júnior? Chegou, né? É, Júnior? Tava com saudade, foi? Tava com saudade, ó, Júnior e Tchuca aí, ó. Eita, eita danado, eita danado.
abrindo aqui a segunda porteira do pavilhão aqui. Agora, Júnior tá tudo aqui. Tô indo pra ir pro quintal, né, Júnior? Vai, Júnior. Corre, Júnior. Corre, Júnior. Vai, Júnior. Pega o bicho, Júnior. Pega. Pega o bicho, Júnior. Pega o bicho, vai. Corre, Júnior. Pega o bicho. Vai. Pega o bicho. Vem, Júnior. Pega o bicho. Pega o bicho, Júnior. Pega. Pega, Júnior. E aí, minha galera linda, beleza? É isso aí, como vocês viram, hoje eu fui lá na casa do meu pai, né? Eu fui buscar o quê? A caixa de som que eu deixei lá, né? Minha caixa que tava lá ouvindo música no domingão. Eu fui pra lá que tava chovendo aí pra não molhar. Eu acabei deixando lá, né? Que eu tava de ônibus. Então eu acabei deixando na casa do meu pai e hoje eu fui lá buscar minha caixa, né? Mas já estou em casa, acabei de chegar aqui, graças a Deus, né? Tudo bem. Foi tranquilo, vocês viram aí, né? Fiz um passeio rápido, um bate e volta. Cheguei lá já quase meio-dia, né? Já voltei às 2 horas da tarde. Foi rapidinho, meu pai tá bem, graças a Deus. E é isso aí, fui lá almocei com ele hoje novamente. É sempre bom estar visitando, né? A casinha do velhinho lá. Fazer uma visita pra ele, que às vezes ele fica cobrando da gente, né? Mas é isso aí, né? Já estou em casa, deixar um abraço pros meus amigos aí. E também uma coisa que estava acontecendo, que eu estava apanhando aqui para deixar comentário no vídeo dos amigos, que era o seguinte, eu estava clicando primeiro no like, né? E aí quando eu clico no like, depois que eu fui descobrir o motivo, quando eu clico no like, ele automático já aparece uma barrinha lá embaixo, na parte no lugar dos comentários, onde tem os comentários, ele pedindo para você dar uma pontuação, né, para o canal. E aí você não consegue digitar. Quando aparece aquilo ali, você não consegue digitar a mensagem, né, de fazer os comentários no vídeo, né? E aí eu tava apanhando nessa parte, aí depois eu descobri por que que estava acontecendo isso. Eu já clicava primeiro no like e vai depois fazer o comentário. Aí então eu faço, já vou lá, digito, né? Tá, deixa o comentário lá no vídeo dos amigos, depois eu vou lá e deixo aquele like. É isso aí que tava acontecendo comigo no vídeo. Falei, cara, mas mudou alguma coisa aqui no YouTube, eu não tô sabendo, não tô ciente. Já peguei a mãe agora e já tá tudo certo. E é isso aí, pessoal, esse foi o nosso vídeo de hoje, vou finalizar aqui, vou chegar, ó, suado, né, vou tomar um banho agora pra refrescar, né, são 3 horas da tarde aqui já, e aí tomar um banhozinho aqui pra poder tirar esse suor, né, a poeira, e é isso aí, deixar um abraço em cada coração, muito obrigado pela galera que tá chegando aí no vídeo, deixando os comentários, meus amigos, Calu da Bahia, né, Moraes na BR, Cícero Marizia, um super abraço, nosso amigo lá de Alagoas, nosso amigo Ricardo lá de Mossoró, nosso amigo Jonathan lá de Brasília também está sempre aí presente, um super abraço, tá? Já um abraço ao nosso amigo também Luiz, lá do Rio de Janeiro, meu amigo também lá do Ceará, né? É o nosso amigo Raimundo, lá do Ceará, tá bom? E super abraço e Deus abençoe todos vocês que estão sempre aí deixando um comentário, meu amigo Josemar lá de São Paulo, que também está aí dando aqui super apoio para nós no vídeo. Tá? Muito obrigado pelo carinho a todos, tá sempre aí nos dando essa força aqui no canal, tá bom? Vou ficando por aqui e até o próximo vídeo, se assim Deus permitir. Família Januário, aquele abraço, hein? Tamo junto sempre. Valeu, galera, e vou ficando por aqui até o próximo vídeo, se assim Deus permitir. Valeu, muito obrigado e eu fui.